Salve a malandragem, salve seu Zé Pilintra da Lapa, salve seu Zé Pilintra do Catimbó. Que todas as máscaras das rivais caiam, que toda a demanda seja quebrada, que a justiça divina possa agora interceder nesta causa. Coloque nos comentários as iniciais da sua rival e vamos quebrar essa demanda. Vamos quebrar essa demanda na força de seu Zé Pilintra!